Apesar de Joana d'Arc ter liderado os franceses em tantas vitórias na guerra contra a Inglaterra e ter coroado o príncipe Carlos como rei da França, ela foi traída pelos próprios franceses. Na Idade Média, a França era constituída por feudos, e os ingleses eram donos da maior parte deles. Surgiam então vários conflitos, o que originou a Guerra dos 100 Anos. No ano de 1429, as forças inglesas elas ocupavam grande parte do território francês. E os soldados franceses eram poucos e o moral estava baixo por causa das derrotas. Faltava ali um líder capaz de fazer as tropas acreditar na vitória. O príncipe Carlos da França estava refugiado. Ele tinha sua autoridade contestada por ser declarado bastardo. Joana d'Arc nasceu em 1412 na pequena cidade de Domremy. Joana d'Arc foi criada no campo com 3 irmãos. Ela tomava conta dos carneiros no pasto. Ela não aprendeu a ler nem a escrever. Ela frequentava a igreja da cidade e decorou o Pai Nosso. Ela se tornou muito piedosa. Aos 13 anos, ela já tinha visões de uma luz e ouvia vozes de São Miguel, Santa Catarina e Santa Margarina, que lhe ordenavam basicamente 2 tarefas: salvar a pátria e coroar o príncipe, tornando-o rei. A história das visões foi se espalhando naquela região e o povo passou a acreditar na missão da jovem. Ela já estava então com 17 anos. A cidade de Domremy era afastada dos campos de batalha, mas as tropas inglesas se aproximavam, as notícias chegavam. Orleans era a última cidade em poder dos franceses e estava cercada. E a França não tinha um rei no poder. Joana então decide procurar o capitão na sua cidade e pedir uma carta de apresentação e uma escolta para procurar o príncipe Carlos, levá-lo ao trono e salvar a França. Com a pressão da população, o capitão cedeu aos apelos. A população fez então uma coleta e comprou uma armadura para Joana, que com seus 17 anos mal sustentava o peso. Com sua partida, a esperança renasceu na região e o povo acreditava que ela foi enviada por Deus para acabar com a pobreza e a miséria de todos. Chegando no palácio de Chinon, Joana foi recebida com muita desconfiança. Ela contava histórias fantasiosas. O príncipe, sabendo da história, decide se divertir e veste-se de súdito e se mistura aos outros súditos. Joana, sem vacilar, foi até ele, se ajoelhou aos seus pés e disse: Gentil senhor, em nome de Deus, eu posso dizer que sois filho do rei e herdeiro legítimo do trono da França. Vários bispos e cardeais interrogaram Joana e suas respostas simples e seguras convenceram ao povo. O príncipe outorgou-lhe então o título de chefe da guerra e o comando de uma pequena tropa. Joana revelou que sonhava com uma espada escondida atrás do altar da igreja Santa Catarina, o que se concretizou. A missão de Joana d'Arc era furar o cerco à cidade de Orleans e levar víveres aos soldados que estavam famintos. Ela devolveu a confiança à sua tropa, que a seguiu. Venceram as tropas inglesas, que retiraram o cerco à cidade. Joana d'Arc entrou triunfante na cidade e a guerra tomou novos rumos. Joana julgou sua tarefa terminada e quis voltar para sua cidade, mas o príncipe implorou para que continuasse. Ela liderou a vitória em outras 2 cidades, mas queria coroar o rei na Catedral de Reims, que estava ocupada. Em 1 mês de batalha, Joana d'Arc retoma a cidade e coroa Carlos como rei da França. Joana d'Arc não estava satisfeita. Ela tinha que recuperar ainda Paris, que estava sob o poder dos ingleses. O agora rei Carlos VII, sentindo-se confiante, diria que não se poderia confiar tanto em uma mulher.
Assim, Joana d'Arc passou a incomodar tanto os ingleses quanto os franceses. Os ingleses organizaram uma manifestação em Paris com tochas de fogo, afirmando que Joana d'Arc era instrumento do mal, visando desqualificá-la. Na primeira tentativa de invasão, Joana é atingida na coxa, e ela recebe uma missão, então, enquanto se recupera, de evacuar um castelo. Ao evacuar o castelo de Copenhague, a ponte foi levantada, mas Joana é feita prisioneira dos próprios franceses, que decidiram vendê-la aos ingleses e estes a entregaram à Santa Inquisição. A Igreja Romana havia criado o Tribunal da Santa Inquisição. Joana foi acusada de vestir roupas masculinas e afirmar que recebia revelações divinas. Ela enfrentou com coragem e inteligência, sem negar. Os membros da Santa Inquisição se consideravam os enviados de Deus na Terra e não aceitavam o fato de uma mulher receber ordens celestiais. Ela havia tido uma visão que estaria livre em 3 dias. Escoltada por 120 homens armados, Joana d'Arc, com a cabeça raspada, foi amarrada a um poste e queimada viva. O olhar da jovem, mais que cansaço, denotava a dignidade daqueles que são conscientes do dever cumprido. 37 anos depois, em 1450, Paris é retomada e os ingleses são expulsos. Em 1803, Joana d'Arc foi reconhecida como heroína nacional. Em 1909, Joana d'Arc foi beatificada pela Igreja e em 1929 foi canonizada e proclamada Santa Padroeira da França. A missão de Joana d'Arc deu fim ao doloroso resgate de uma outra existência em tempos remotos. O espírito de Joana d'Arc demonstrou sua evolução espiritual ao reparar com méritos os erros do passado distante em sua existência como Judas Iscariotes. Que a paz do Cristo esteja conosco.